Boa noite a todos, eu sou a Cláudia Campos, coordenadora da comunidade Autodesk da língua portuguesa, eu agradeço a presença de todos aqui para este webinar, eu estou com o Matias Vendit, ele é especialista em AutoCAD e ele vai apresentar hoje para vocês o plugin é, do AutoCAD para a elétrica, muito interessante aí para vocês que trabalham com projetos elétricos. Então, Matias, muito obrigado pela sua preparação deste webinar, bem-vindo aqui ao, ao webinar, e eu deixo agora aí você com os nossos é, convidados. Tá certo, obrigado, Cláudia, obrigado a, a todos que estão participando, que estão assistindo, né? a gente agradece a disponibilidade do tempo de vocês também estarem com a gente, né? É, então, como a Cláudia falou, a gente vai falar um pouco sobre é, um plugin para o AutoCAD, né? um plugin é, Pro Elétrica, que é específico para projetos elétricos. Tá? É, meu nome é Matias, como a Cláudia já, já adiantou, né? sou expert elite também da Autodesk e membro da comunidade também. É, um pouco sobre mim, né, para quem não me conhece, né, então eu sou um expert elite também em Autodesk Group Network, líder, né, depois a gente vai deixar os links aí eh, também no chat para quem quiser participar eh, dos grupos, né, eh, possuo certificação profissional no softwares AutoCAD, eh, sou especialista em projetos de instalações elétricas industriais, agroindustriais e portuárias. Minhas formações, então, são técnica em mecatrônica, bacharel em teologia, sou pós-graduado em história e MBA em planejamento e gestão estratégica. Então, é um pouco eclético a coisa, né? <laughs> então, aqui um pouco, aqui embaixo, sobre a minha caminhada dentro da Autodesk, né? Então, as certificações e também o slogan aqui dos nossos grupos. Bom, então, Proelétrica... Ele é um plugin que ele roda dentro da plataforma do AutoCAD. Né? Para quem, é, acredito que todo mundo já saiba, né, o AutoCAD ele permite que você rode é, aplicativos, né, aplicações de terceiros dentro é, do software. Né? Então, é, o Proelétrica é uma dessas aplicações né, que você pode utilizar dentro do software. Tá? E ele é voltado para projetos elétricos. Né? Então, você pode fazer trabalhos com é, análise de risco, projetos de, de aterramento SPDA, é, projetos de fotovoltaico, que no caso não, não é o meu caso, né? eu não, não faço, não trabalho nessa área do fotovoltaico. Né? É, cabeamento estruturado, projetos de loteamento, iluminação de arruamentos, iluminação externa, a parte de automação né? de iluminação. É, além de permitir também que você consiga exportar todo esse conteúdo gerado depois em 3D para softwares é, que trabalham na metodologia BIM, né, através do IFC. Tá? Então, eu vou abrir aqui rapidinho já o próprio software, e aí a gente já vai conversando, já vou mostrando as possibilidades, aquilo que o software é, permite a gente estar tá trabalhando, e aí mais para frente eu vou dar um exemplo prático da utilização da ferramenta, tá bom? Dúvidas, se vocês tiverem, vocês podem estar também colocando no chat, aqui a Cláudia está acompanhando, né? E qualquer coisa ela pode me interromper aqui bem tranquilo, tá? Bom, é... o software em si, a ferramenta, o plugin, no momento que você instala ele, deixa eu só abrir aqui a abininha da Ribbon, ele tem duas formas de serem exibidos, né, de ser exibido. Uma delas é, é na ribbon aqui em cima, né? Ou a barrinha aqui, a Toolbar, tá? Então ele tem essa ferramenta da Toolbar, para quem tem aí está acostumado a usar a ferramenta dessa maneira também tem essa possibilidade, tá? Eu tenho o costume, né? já me acostumei desde a versão 2010, né? acho que o autocad tem a ribbon aqui em cima a utilizar aqui, então eu não uso aquela tubar, tá? Então, aqui de cara, dentro do software, você tem várias opções aqui que são utilizadas no decorrer do projeto, para elaboração dos seus projetos, dos seus memoriais e dos seus materiais. Né? Então, tem a ferramenta de BIM e IFC aqui para exportação, né? que hoje nós não vamos falar sobre isso, quem sabe numa próxima oportunidade a gente vai trabalhar sobre essa ferramenta. tá? A questão de configurações, Tá? Então, o software ele é totalmente configurável. Tá? Ele tem uma biblioteca interna já é, bem grande, tá? de blocos, de simbologias, de parâmetros. Então, você consegue é, configurar o software, né, o plugin, da maneira que ele se adecue ao seu dia a dia. Por exemplo, você já tem um padrão de projeto de layers, de cores, é, de tipos de linha, de textos. Então, você consegue parametrizar tudo isso dentro da ferramenta. Além disso, a questão das simbologias, você também consegue cadastrar a sua própria simbologia. Tá? Ele é bem flexível nesse ponto de vista. É, inclusive, blocos dinâmicos, tá? ele permite você utilizar blocos dinâmicos dentro da ferramenta também. Então, é, tem várias configurações é, que você pode alterar a fiação, tipos de eletroduto, é, dados para cálculos luminotécnicos. Então, eu não vou me deter muito nisso na configuração. Porque a ideia aqui é a gente realmente mostrar aquilo que a gente consegue fazer com a ferramenta, tá? E, e o exemplo prático depois, né? Então, nós temos também a parte de projeto, onde você pode criar aqui as suas pranchas, né? É, configurar todas as pranchas, abrir projeto, criar novos projetos, tá? Você pode fazer tudo isso por aqui. Na maneira com que a gente trabalha aqui na minha empresa, eu não uso essa ferramenta. Tá, não uso essa opção do software, mas é uma opção muito interessante para quem é, utiliza tá? é, Devido à metodologia que a gente usa aqui dentro da empresa, essa parte do software né, do, do plugin ele não, não se aplica tá? mas ele é uma, uma parte bem interessante também para você criar suas pranchas né, e configurar todo o seu projeto. Você tem é, configurações da biblioteca aqui que você tem de simbologias. Você pode fazer toda a parte de desenhos de arquitetônico. É, se você não recebe, por exemplo, arquitetônico de com um arquiteto do seu cliente, você pode criar ele através da ferramenta de arquitetônico. Pode verificar a arquitetura, pode montar a prancha se você quiser, pode definir as áreas dos ambientes. Então, o, o software te permite fazer. Essas seleções também. Tá? Então, você tem alguns utilitários gerais, que são uh, algumas ferramentas que te auxiliam no, na elaboração do teu projeto, no decorrer do projeto, né? questão de filtros, de você copiar, espelhar, questão desses comandos aqui, que para os itens que você usa dentro do plugin, tá? uh, são itens que uh, são comandos, eles são um pouco diferentes do AutoCAD. Tá, devido à formação das bibliotecas, dos blocos, as informações que contém nesses blocos né? Então você tem que usar alguns comandos específicos para trabalhar dentro do arquivo, tá bom?. É... Aqui você tem as propriedades de, um, de uma entidade, por exemplo, você pode acessar clicando, dando dois cliques sobre a entidade ou apenas clicando no íconezinho das propriedades, então ele abre as opções aqui para você. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre cada parte dessas aqui. Tá? Você tem a opção de inserir simbologias, que aqui é onde fica toda a questão da biblioteca de símbolos. Tá? que você pode criar, você pode organizar essa biblioteca da maneira que você entender melhor, tá? Então a gente desenvolveu algumas coisas aqui, algumas coisas a gente comprou, não né? existem bibliotecas que você pode adquirir para esse plugin já bibliotecas completas, tá? dependendo daquilo que você utiliza. Então você consegue também fazer é, ter um material pronto, caso você não queira ter esse trabalho todo de desenvolvê-la. Né? por mais que o software ele já vem né? o plugin ele já vem com, uh, com uma sua biblioteca né? uma, uma biblioteca até bem completa mas caso você queira uh, expandir essa biblioteca existem formas de você uh, adquirir uma biblioteca já pronta ou uh, criar a sua própria biblioteca também tá? a questão da tubulação né? ferramenta de inserção de tubulação é que você pode selecionar o tipo de tubulação, que nem aqui é, a questão de, de aterramento, SPDA. Então, é, você pode inserir aqui a questão de eletrodutos. É, tem uma, uma, uma infinidade de opções e é toda configurável, digamos assim, né, toda parametrizável. Configurações de fiação. Então, você pode aqui configurar. A uh, questão do, do, da forma com que a fiação vai ser exibida, uh, se você vai ocultar, se você quer exibir a fiação, se você quer indicar ela com legenda ou não, que eu vou mostrar depois isso, essa função também. Vou mostrar nas plantas, você tem uma opção bem grande aqui de bibliotecas, tá? De padrões uh, das concessionárias de energia, tá? De entradas de energia. Uh, e, e você pode também baixar outros padrões tá? a partir do, do, do desenvolvedor. Né? Você consegue fazer o download de, de, outras, de outros padrões, de outras concessionárias também, ou criar a sua própria biblioteca também de detalhes né? de símbolos. Aqui a questão de diagramas e quadros você consegue gerar toda essa questão dos diagramas. Ele gera os quadros de cargas, diagrama unifilar, bifilar, trifilar, uh, um diagrama geral da, do teu projeto, esquema vertical, um diagrama. Você pode gerar um diagrama manual, legendas, identificações, quadros de disjuntores. Bom, então aqui você consegue gerar toda essa essa parte dos quadros, né? Aqui a questão de indicações, então você pode selecionar indicações para fazer de forma manual. Né? O software faz indicações automáticas, mas em algum ponto, se você quer fazer alguma, alguma indicação manual de algum item que o software não faz, por exemplo, da altura de instalação aqui de inserção no objeto, você pode selecionar é, a opção selecionando o objeto. Que você deseja, ele vai inserir aqui a altura em que esse objeto está instalado, né, ou está prevista essa instalação. Então você consegue fazer isso nas indicações. A parte então de dimensionamento, então aqui você tem toda essa questão de dimensionamento de fiação, tanto a parte automática quanto manual dimensionamento do quadro geral, dimensionamento dos eletrodutos, eletrocalhas e leitos, cálculo luminotécnico, é, corrente de curto-circuito, dimensionamento do circuito ponto a ponto, alimentador do quadro, é, por exemplo, dimensionar SPDA, essa aqui é a parte da análise de risco, que trata na 5419, né, que é muito importante para você definir o, o sistema de SPDA da edificação. Então você consegue fazer por aqui também, cálculo de demanda, tem uma infinidade de opções aqui para dimensionamento. Aí tem a parte de cabeamento estruturado. A gente não utiliza muito aqui na empresa, né? então eu não, não utilizo muito essa questão que a gente não faz projeto de cabeamento estruturado aqui é, especificamente, então é uma, um ponto do software que a gente também não utiliza, mas é bem interessante, tá? ele gera bastante coisa de, bastante coisa de forma automática, né? bem intuitivo, bem fácil, você vai seguindo o passo a passo aqui em ordem, né, e vai gerando a documentação necessária, os detalhes, os projetos, é, listas, é, bem, bem interessante mesmo. Aqui tem um assistente, então, que você permite você fazer algumas coisas de maneira mais automática. Então, distribuição de tomadas, atribuição dos interruptores, é, inserição das tubulações, distribuir circuitos, inserir fiações, você pode gerar o 3D do projeto. É, substituir uma simbologia por outra, alterar a escala do projeto, é, trabalhar com um projeto fotovoltaico também. Então está dentro dessa parte de assistente de projeto. Outra coisa bem interessante que tem aqui é essa questão da listagem, tá? é, Que você pode selecionar qual é a lista de símbolos que você quer que o software gere, é, a abrangência se tu quer de todo o desenho, do de parte do desenho ou de todo o projeto. Nesse caso aqui, você pode incluir outros arquivos DWG também na lista. Né? Você que seleciona essa opção aqui, você pode. Ele vai abrir um, uma janelinha para você selecionar outros arquivos DWG e você pode gerar a lista de outros arquivos também. Você pode gerar essa lista, no arquivo de texto, gerar ela no próprio desenho, é, exportar para o Excel, no caso, gerar RTF, HTML. Então tem algumas configurações aqui da lista que você também pode configurar, tá? De exibição dessa lista. Você pode gerar um orçamento sintético. Essa opção aqui, ele já te gera é, com códigos do SINAP, se você necessitar. Então, já tem essa opção também inclusa aqui. Tá? É, mais para frente eu vou mostrar essa parte da lista também, tá bom? que ele já está mostrando aqui, né, a base é utilizar, se é fotovoltaico, sinap ou tcpo, mas eu não vou gerar a lista agora. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco daquilo que, que dá para fazer na, na ferramenta, de alguns projetos que a gente trabalhou, é, de um modo mais abrangente, para vocês terem uma, uma noção visual daquilo que pode ser é, desenvolvido no, no plugin, tá? Só vou esperar ele aqui, acho que ele acabou gerando a lista aqui. Aí ele vai demorar, porque esse arquivo aqui é bem, bem grande. É... Deixa eu dar um continuar aqui, só vou clicar aqui para ele inserir aqui. já vou mostrar então a inserção da lista aqui. Então ele já mostrou aqui a quantidade, claro que aqui é. Ela está um pouco simplificada, tá? Ela não está mostrando a questão do SINAP porque eu cancelei lá aquela opção, mas senão ele mostra a coluna aqui. Mas depois, num outro arquivo um pouco menor, eu vou detalhar um pouco melhor essa, essa parte da lista. Tá? Então esse aqui é um projeto de uma edificação que a gente fez. tá? Normalmente a gente não deixa isso tão bagunçado assim, né? fica mais organizado, mas eu joguei tudo dentro do mesmo arquivo para ficar mais fácil eh, de mostrar para vocês. Tá? Então, a gente tem desde a parte da medição aqui os quadros gerais, as tubulações, todos os pavimentos. Esse arquivo aqui é só sobre os alimentadores da edificação. Tá? Então, eh, tem o quadro de cargas aqui, tem o quadro de dimensionamento da fiação dos condutores. Tá? Eh, temos outros quadros de cargas, temos um diagrama unifilar e alguns quadros menores. Né? A medição a gente faz separado, então ele gera aqui também. Então, são algumas. Aqui tem uma lista que é a, a legenda de fiação, tá? Que todo o projeto aqui eu fiz indicação com legenda, tá? Para não poluir tanto o desenho. Então, foi feita uma legenda de fiação. E, além disso, ele também gera o 3D. Vou mostrar para vocês aqui como é que ficou. Eu botei dois cortes aqui, só para ter uma... uma noção um pouco melhor do. Do, da edificação né Eu vou habilitar aqui para rotacionar um arquivo um pouquinho pesado devido à quantidade de informações que ele tem. Mas esse, essa, essa parte do 3D você pode gerar tanto de um ponto específico do teu arquivo do teu desenho, do teu, do teu projeto, ou de todo ele. Tá? Então, você pode selecionar apenas um, uma parte do teu projeto, você quer fazer um detalhe é, para mostrar no teu projeto um detalhe de um ponto específico, você consegue gerar esse 3D é, desse ponto específico também. Tá? Acho que ele pesou um pouco aqui na hora de. Talvez seja por causa da, da, da própria transmissão aqui, que hoje de manhã ele já estava tava rodando um pouco mais tranquilo, mas dá para ter uma noção mais ou menos. É do projeto em si como ele gera essa questão do 3D eu fiz ele é, todo separado né cada pavimento eu fiz é, independente fiz as devidas conexões dele depois eu gerei os, os 3Ds desses pavimentos né e conectei é, posicionei eles cada um no seu lugar né aí ele consegui montar todo o 3D da parte de alimentadores dessa edificação. Ah, então, se eu, deixa eu botar aqui na vista de topo, de novo, então aqui eu tenho todos as, os níveis, né, os pavimentos da edificação, né, eu gero o 3D desses níveis, né, vou pegar um exemplo aqui vou, de 3D, vou gerar um 3D da parte do desenho. Vou selecionar essa, essa opção, essa parte aqui. E todos os blocos é, você consegue cadastrar você mesmo na sua biblioteca, tanto o 2D quanto o 3 D para exibição dele, né? então depois quando você exporta isso também no IFC para o Revit, por exemplo, para usar lá no Revit, ele já vem com o um bloco certinho conforme você criou também é, o teu 3 D. Tá? Aqui ele está pedindo para mim selecionar os itens que eu não quero que sejam exibidos, por exemplo, não vou exibir as linhas de chamada, textos. Né? Ele puxa uma linha de referência. Eu vou jogar nesse canto aqui, só para fazer uma demonstração. Então, ele fez aqui uma demonstração do 3D que ele gerou daquele pavimento ali. Tá. Aqui eu tenho o pavimento tipo. Tá? Só detalhando um pouco para vocês, então tem todos, os, os, são uma edificação com quatro apartamentos, então tem os quatro apartamentos, eh, todo o projeto elaborado aqui, tá? Todo com legenda também de fiação de cada apartamento separado, os quadros de cargas, pequeno diagrama unifilar básico, eh, legenda... Ah, se eu quiser gerar o 3D desse desse pavimento eu também consigo, tá? Eu não vou fazer ele agora porque ele vai demorar um pouquinho para processar todas essas informações, mas eu consigo gerar o um 3D também de todo esse pavimento aqui da parte do tipo, tá? Então todos esses blocos que você é, vê aqui, você tem é, indicações que você pode usar, você pode criar simbologias específicas, detalhes específicos também para cada Ponto desses aqui de, de, de tomadas, por exemplo, esse conjunto aqui de, de, de tomadas para televisão, né, de mídia, você consegue criar um detalhe específico para eles, né, e você pode adicionar também no projeto de maneira automática. Tá Esses são um pequeno exemplo de um projeto de, de uma edificação residencial que a gente fez, né, não é muito a área de atuação da nossa empresa, mas é um dos projetos que a gente fez também usando a ferramenta. Aqui tem um exemplo de um estoque que a gente fez, um prédio consideravelmente grande, com um sistema de iluminação todo é, controlado via sistema DALI, né? um sistema inteligente, então com sensores que fazem o controle automático da iluminação, a gente consegue fazer todas essas indicações e dimensionamento das fiações também, tá? Só um exemplo de uma área industrial que a gente trabalhou esse projeto, também é, temos ele gerado aqui em 3D toda a parte operacional e a parte dos escritórios aqui eu tenho os três pavimentos do escritório separados mas se eu quiser eu posso mover eles e colocar bem certo ele um sobre o outro né e aí eu gero o 3D bem certinho da área do escritório dos três pavimentos também as sim deixa eu te fazer uma pergunta é, aí no 3D qual é o elemento que ele faz, a, a linha vermelha, para representar os, os conduites? Né? Os, é, é linha ou ele faz algum elemento sólido? Aqui ele faz, ele faz algum elemento sólido, sim. Os blocos é, são sólidos. Porque sim. você falou que ele exporta IFC, né? Então eu sim. queria saber se ele tinha um volume, né? Sim. Ah. sim. Claro que depois lá no Revit, por exemplo, você vai ter que fazer alguns ajustes se você quiser um nível de informação um pouco maior, né? Hum, tá. é, mas, por exemplo, se eu vim aqui no projeto, deixa eu botar na planta baixa aqui, para você ter uma ideia um pouco da informação que tem. Por exemplo, esse aqui é um perfilado, né? Então, se uhum. eu dou um duplo clique aqui nele, uhum. é, quando a gente fala de trabalho de projeto com o BIM, por exemplo, é que ele está uhum. pedindo para mim configurar o projeto. Como eu trouxe essas informações de outro arquivo para cá, eu não tinha configurado. Então aqui, essa aqui, todas as informações referentes a esse perfilado aqui, tá? Então é a maneira com que ele está instalado, é, se a listagem dele vai ser em metros ou não, se ele é aparente ou é embutido ou é externo. É, se lá para medida é para dar uma medida fixa ou a medida do desenho a dimensão uhum. dele então eu tenho várias informações inclusive aqui se eu quiser é, acoplar alguns objetos para ele listar junto por exemplo eu quero fazer quero que ele liste junto na minha lista toda a parte de suportes eu posso acoplar esses objetos uhum. nessa lista de acessórios e no momento que eu gero uma lista ele já me lista toda a parte de suportes também então tudo isso é configurável uhum. tá. Uhum, é, tu, consegue tu consegue colocar várias informações aqui dentro uhum. dessa, dessa dentro de cada item na verdade inclusive da própria luminária né? então essa luminária aqui por exemplo é uma luminária da Philips High b tem um modelinho certo dela então tem toda aqui também tem a questão dos itens acoplados né? então tem uh, qual quadro pertence tem esquemas de símbolos se caso tiver é, então tem todas essa, essas informações que você consegue adicionar aqui além das informações que você gera é, na hora que você cria o bloco né quando você cria o bloco você consegue você coloca todas as informações de fornecedor é, de modelo potência e todas essas informações ficam na base também da do plugin tá? Tá, ok obrigada uhum. é... Além disso, eu queria mostrar para vocês uma parte muito interessante que é essa parte do, da análise de risco, tá? É, que é essa parte aqui. Então, é, ele é uma, uma maneira bem intuitiva de você fazer toda essa questão da análise de risco, tá? que hoje, é, em algumas edificações, normalmente não é feito, né? é, passado, é passado batido, mas conforme a 5419 de 2015, você consegue fazer análise de risco. Aqui, eu vou pegar um. Um projeto básico aqui. É, alguns projetos aqui vêm já na base dele, tá? por exemplo, pegar esse edifício Galileu aqui que estava na base já. Tá? Então, você tem toda essa parte das informações que você vai preenchendo aqui, né, até você chegar lá no final e ele te dar o resultado depois referente a essa análise de risco que você. É, Elaborou aqui baseado nas informações da edificação, do projeto. Então aqui, por exemplo, ele está dizendo que para o risco R1, né, que é risco de perda de vida humana, está ok. R2, R3 e R4 não estão sendo considerados nesse projeto. Né? Então eu posso continuar aqui, gera um relatório. Esse relatório, até vou mostrar para vocês aqui, é um relatório assim, ó todas as informações o próprio software gera isso tá a gente só colocou ele numa no papel timbrado nosso da empresa aqui tá mas ele traz todas essas informações já traz o resultado né estrutura protegida ele traz o resultado do nível de proteção é os cálculos do número de descidas, cálculos de comprimento do condutor, eh, anéis horizontais se for necessário, as sessões mínimas conforme a norma. Então, dependendo do resultado do da análise e do tipo de SPDA que você vai considerar, ele muda totalmente a informação que tem aqui no relatório. Tá? Então, é bem interessante, bem, bem fácil, rápido, né? E é uma informação bem, bem bacana que o software também Uh, te oferece. Tá? E agora eu vou usar aquele mesmo pavimento que a gente teve aqui, né, daquele mesmo edifício que eu mostrei para vocês, para fazer um exemplo tá, de utilização da ferramenta. Uh, aqui é um arquivo que a gente recebeu para fazer o projeto de, de elétrica, né, que a gente recebeu da arquiteta. Tá? Então, se eu quiser, por exemplo, usar esses mesmos blocos aqui que veio no arquivo da arquiteta, eu posso usar. Tá? eu consigo reconhecer esses, esses blocos como um bloco uh, do plugin. Né? desde que eu adicione as informações necessárias nele, eu posso reutilizar isso também. Assim como eu posso, por exemplo, desenhar uma linha normal aqui e o plugin reconhecer essa linha como uma tubulação depois. Né? Tem todas essas questões. Mas por exemplo, eu vou desligar essa leira aqui, que é a de iluminação. Eu vou fazer um exemplo, Bem rapidinho para vocês, tá? é, mostrando como é fácil de você utilizar a ferramenta. Por exemplo, tá? é... não vou configurar isso aqui agora. Na escala do projeto. Por exemplo, aqui, ó, interruptores, eu vou pegar a parte embutida aqui. Posso usar alguns conjuntos também. Tem sets de tomada, sets de, de TV, é... interruptor mais tomada. Né? Eu costumo utilizar separado. Né? Então, eu vou pegar um interruptor com duas sessões aqui. Eu posso modificar as informações desse, desse interruptor, posso fazer uma distribuição, que depois eu vou mostrar para vocês. Mas agora eu vou só mostrar um exemplo é, simples. Tá? Então aqui são as informações que eu posso modificar. Posso mudar a descrição, posso mudar a potência, a fator de potência, a referência de instalação, se é piso, teto, a distância em centímetros, posso excluir itens da listagem. Então, aqui ele já está listando para mim a caixa de passagem 4x2, e um conjunto de interruptores de duas teclas. Tá? Então, por exemplo, vou ter que mexer acho que na escala do projeto aqui. Ficou meio pequeno. Achei a diferença que <laughs> a gente trabalha aqui com milímetros e a configuração estava. <laughs> centímetros lá. Agora sim. Então, no momento que você insere o interruptor aqui, posiciona ele, ele tá inserido e ele vai te dar a opção se você quer terminar o comando ou seguir inserindo, tá? Nesse caso, eu vou finalizar ele aqui, tá? Eu vou inserir também umas luminárias aqui de duas maneiras, tá? Se eu vim aqui no cálculo luminotécnico, por exemplo, ele leva em consideração é, os métodos de lumens, tá? Então, eu vou selecionar a área que eu quero que ele faça o cálculo aqui para mim. Tá? Então, eu coloco aqui se eu tenho um ambiente sem luminária, só lâmpadas, ou eu posso selecionar é, o tipo de luminária que eu quero é, utilizar aqui. Deixa eu abrir na outra tela. Então, tem... É... Vários modelos, várias luminárias que você pode estar tá aplicando aqui no, dentro do programa, né? ele já, já traz isso para você. Tá? Aí você coloca, seta aqui de acordo com, a, com, a, com, a, com aquilo que está cadastrado para aquela luminária. Deixa eu mudar aqui, porque esse aqui não vai dar muito certo. Vou usar uma dessas aqui mesmo. Aí eu consigo definir o nível de iluminação de acordo com a norma. Se eu quiser abrir aqui, ele já me abre também os itens na norma. Tá? Então, eu vou lá em áreas gerais da edificação e vou botar é, sala de descanso, por exemplo. Então, eu já me dá aqui sem luxo utilizar, ele já trouxe a informação. E ele já disse que eu preciso de um número de 3.1 luminárias, ou seja... Quatro luminárias. Eu vou querer inserir essas luminárias aqui, aí eu vou vir aqui e selecionar o, o, o bloco que eu quiser utilizar, né? Então, é... vou usar esse, esse, esse bloco normal aqui, vou desmarcar a opção de modificar, porque eu não quero alterar nada. E ele já me deu a distribuição, eu dou um OK e ele já faz a inserção aqui rapidinho. Ah. Então eu consigo fazer essa inserção de uma maneira simples. Claro que aqui está tá um pouco fora a questão do tamanho, porque fica um pouco mais visual para vocês também. Ou eu posso simplesmente vir aqui na simbologia né, e selecionar aqui é, a luminária que vocês quiserem aqui também. Deixa eu pegar uma. Só para ter um modelinho diferente aqui. Ah, que aqui ele está com tá como distribuição de área, deixa eu mudar aqui, ah, ele está como distribuir aqui, se eu quiser distribuir em vários pontos, né? então eu vou desmarcar essa opção aqui, eu não cuidei muito dessa opção, eu vou inserir uma luminária nesse ponto aqui. Tá? A questão das, da, das tomadas também, né? você pode vir aqui é, e inserir, Vou só usar um pequeno exemplo aqui para vocês terem ideia mais ou menos de como funciona. E você pode inserir o quadro também. Né? Então, você vem aqui em quadros, deixa eu achar, quadros de embutido, eu vou pegar esse modelo aqui mesmo, vamos inserir ele aqui. Aqui ele está pedindo já algumas informações do quadro, o nome, se a tensão de alimentação trifásica, se a fase neutra é 220, 127, uma demanda, comprimento do alimentador, é, proteções... Se você vai usar DR ou não, DPS. Então, essas informações todas você já pode configurar aqui também. É, eu posso selecionar os objetos que eu vou atribuir ao quadro agora ou depois. Tá? Eu vou só colocar ele aqui do lado, só para vocês. Puxou para o lado lá, não tem problema, a gente insere aqui. É, para mover objetos que nem eu comentei antes não é o um comando normal do CAD né porque se eu usar as ferramentas nativas do AutoCAD ele acaba perdendo algumas referências né então usa um comando específico da do software né para fazer, fazer a movimentação dos objetos né? e a gente consegue posicionar então eu vou fazer o seguinte eu vou é, selecionar esses objetos aqui, vou definir um circuito para eles, né? por exemplo. É, selecionei as quatro luminárias e eu vou alterar somente o circuito delas. Vou definir que é circuito 1, um. modificar, ele já adicionou a, a, a informação do circuito aqui. É, vou colocar essa luminária aqui também, que eu vou fazer isso aqui. Posso botar essa informação também direto nas propriedades aqui. Vou criar só dois circuitos tá? Vai ficar um pouquinho mais, mais fácil de você compreender como é que funciona aqui, tá? Aí a gente vai atribuir esse interruptor, por exemplo, vamos lá em assistente, atribuir interruptores, aí eu vou selecionar, tem várias opções aqui, vou selecionar interruptor campainha, vou selecionar essa opção e essa luminária. E vou dizer que eu quero com o um ponto de comando, na sequência por circuito. Então ele já vai posicionar aqui o circuito, é, o comando A. E agora vou definir o comando B. Ele já inseriu o comando aqui também. Né? Então vamos inserir agora a parte da tubulação. Então eu vou usar aqui. Um eletroduto flexível, vou deixar o três quartos, vou usar é, um formato de arco né? e é, teto. Aqui você pode definir o tipo de linha que você quer utilizar, tá? Se essa tubulação é eletroduto, é para elétrica, se é para interfone, para lógica, para som, para telefone, então tem uma infinidade de opções aqui, eu vou deixar é, elétrica em eletroduto. Tá? Tem outras opções que você pode configurar aqui também conexão a conexão, então eu vou dizer que a minha fiação vai sair, minha tubulação sai do quadro e vai até essa luminária, né? Ok, agora eu vou mudar um pouco a, a inserção da tubulação só para fazer um pela parede aqui mesmo. Tá, vou usar o L tudo flexível e vou botar direto, né? E aqui eu vou mudar de teto para parede e vou inserir aqui. Eu dou um enter, eu posso pegar bem certinho a caixinha aqui e conectar esses dois objetos aqui. Ah, mas eu quero ver como é que ficou isso aqui. Será que isso aqui vai fazer um dimensionamento correto? Eu posso fazer uma verificação já do 3D daquilo que eu estou fazendo, de parte do desenho. Vou selecionar aqui os objetos. Como ele mostrou antes também, é, se eu quero remover algum item da do 3D, mas nesse caso não quero remover nada, e eu quero que ele mude automaticamente para a vista 3D. Então, aqui você já tem uma visão de como vai ficar a tua instalação. Então, é, são blocos já que já estão inseridos né, no, na, na, na base de dados, na biblioteca do software. Né? Então, se você olhar aqui, é, o desenho da. Da caixinha, da tomada, do interruptor, caixinha estalada, luminária, CD. Eu, como eu inseri ela fora da parede, né? tem uma ferramenta também que você consegue selecionar e identificar as, as linhas do teu projeto como paredes. tá? Para você exportar isso para o IFC depois, é importante que você faça isso. Tá? para que depois você consiga exportar ele reconheça para qual lado ele vai virar as CDs, as tomadas bem certinho, né, para ter essa referência. Tá? Então você consegue fazer isso também. Então aqui você consegue conferir se as alturas dos objetos estão corretas, se a conexão, se as tubulações estão seguindo uh, o caminho que você realmente deseja. Então você consegue fazer uma visualização rápida uh, de como vai ficar essa instalação depois. Tá? Eu vou vir aqui dá dois cliques novamente, se eu vim aqui em alterar dados do circuito, você já vai ver que você tem aqui já os dois circuitos de iluminação e tomadas, já estão atribuídos a CD aqui, eu posso vir aqui e alterar as informações desse circuito de iluminação se eu quiser, alterar a demanda, alterar uh, as fases, se eu quer que eu defina de uma maneira que eu fixe qual fase vai alimentar cada circuito, eu consigo fazer isso ou deixar de maneira automática tá? posso adicionar DR também no circuito como por exemplo a circuito de tomada é, posso botar um DR parcial por exemplo um DR geral no quadro né? então é, eu tenho que alterar lá na configuração do quadro também então eu consigo fazer todas essas alterações aqui Tá, então vamos lá rapidinho nos utilitários. Aí nós vamos fazer uma verificação de erros para ver se existe algum erro né, dentro dessa área do projeto que eu fiz. Está pedindo se eu quero verificar as ligações dos eletrodutos. Eu vou dizer que sim. Ele vai verificar. Ó. Aparentemente não tem nenhum erro detectado. Tem uma outra ferramenta legal que você vai ver aqui que é o caminho da fiação. Né, para ver se, ó, por exemplo, aqui, ó, ele deu atribuir tubos que não estão associados a um quadro. Se eu quero atribuir ou não, por que isso? Quando eu inseri o quadro, né, ele pediu para mim selecionar os objetos que estariam atrelados àquele quadro. Eu selecionei as luminárias, interruptor e tomada, mas as tubulações eu não associei. Então, o, o software aqui, o plugin já está me avisando: ó, tem tubulações que não estão associadas. Então, você quer que associe? Sim, vamos dizer que sim. Então, vamos ver o caminho. Todos, ó, todos os eletrodutos inseridos têm continuidade até o quadro. Isso é para evitar que, por exemplo, você desenhe uma tubulação aqui e por algum motivo ela não conectou corretamente na luminária. Então, ele vai te dar um erro né, dizendo que esse ponto aqui não está associado, não está conectado ao quadro. Vamos simular isso aqui, por exemplo. Vou apagar essa tubulação e vou fazer de novo e visualizar o caminho aqui. De toda a tubulação. Ó, ele diz: ó, esses símbolos marcados não estão ligados à instalação. Ó, ele já me deu um erro e já me avisou é, que tem um erro aqui. Então, vou lá inserir a tubulação de novo. Perfeito. E depois, se você quiser, também você pode vir aqui em abrangência do quadro e redefinir a abrangência do quadro, né? Então seleciona os objetos de novo, se você quiser confirmar, tá? E aí você já pode partir para a parte de dimensionamento, né? Então vem aqui em dimensionamento, dimensionar fiação, ele já vai selecionar o quadro que eu quero. Se eu quero fazer a verificação de erros, como eu acabei de fazer é, de maneira manual, eu vou deixar em não executar, porque eu não preciso, né? Eu acabei de fazer já, então não tem essa necessidade. É... Aqui a questão de fiações, como não tem nenhuma fiação, então eu mantenho dessa maneira. Se eu quiser abrir as propriedades do quadro, eu posso abrir aqui. É, utilizar o último caminho encontrado. Tá? É, eu não vou utilizar porque eu não fiz nenhum dimensionamento ainda. tá? Vou dar um ok. Ele vai pedir aqui a capacidade de condução de corrente do cabo. Tá? Então eu vou selecionar aqui qual é o tipo de cabo que eu estou utilizando. Tá? É, a queda de tensão que eu vou considerar a partir desse quadro, se eu quiser fazer uma visualização, tipo entender ah, o que é o método B1 aqui, né? eu clico aqui, ele abriu, na outra, ele abriu na outra tela aqui, eu não vou conseguir mostrar, ele não, não sai para outra tela. Bom, mas ele mostra as tabelas da 5410, tá? dos métodos de instalação né? da capacidade de condução de corrente tipo de fiação, se é cobre, alumínio, e para o fator de agrupamento, como esses cabos vão estar dispostos dentro da tubulação. Né? É... Então, vou manter essa opção. Ele vai me abrir o quadro aqui já com o dimensionamento. Então, ele usa os fatores da norma. Tá, então ele vai me trazer a carga já que está no circuito, a corrente, o fator de correção, é, o comprimento de cada circuito, a seção por queda de tensão, a seção por capacidade de condição de corrente, a seção mínima, que no meu caso o software está setado para usar como seção mínima o cabo 2,5, tá? seção 2,5 e, e a proteção. Tá? Se eu quiser alterar algum dado do circuito, eu posso vir aqui e alterar qualquer informação desse circuito. Tá? Até a questão dos circuitos agrupados, eu posso mudar aqui para, por exemplo, eu sei que vai passar outros cabos futuramente junto aqui, então eu já quero prever isso. Vou mudar aqui o fator de circuitos agrupados para 5, ele já mudou é, o fator de correção aqui de 0,8 para 0,6. Tá? Consigo alterar essas informações aqui também, botar de novo os dois, né? então voltou para o 0,8. Tá? Então, você consegue alterar aqui também é, o fator de correção, consegue mudar a queda de tensão, consegue dividir a fiação. Por exemplo, você tem um, um circuito com uma carga muito alta, você consegue dividir esse circuito, essa fiação, em duas ou três é, sessões, duas ou três fiações por fase. Né? Então, tudo certo, inserir fiação, seleciona o cabo que você quiser e ele já vai fazer essa inserção para vocês aqui também. Então, ah, ficou um pouco poluído. Você usa aquela ferramenta de fiação que eu mostrei antes, alternar entre é, linha de chamada. Né? Então, você pode, por exemplo, mudar a indicação aqui, que em vez de inserir em cima da, da, da tubulação, você vai usar uma linha de chamada aqui também. Tá? Então, são opções que você tem, e você pode usar também a questão da legenda. Tá? Então, você pode indicar toda a fiação com legenda, você seleciona. Todo o teu projeto, por exemplo, ou só a parte que você deseja, insere um canto, clica num canto aqui, define qual é a letra da sua legenda, né, com qual letra ele inicia. E aí ele vai gerando essa legenda de fiação para você de maneira automática também. Então ele gerou a legenda aqui, já mostrou os retornos aqui também, e a indicação aqui. Então, é uma ferramenta é, simples de você utilizar, muito intuitiva, muito rápida, né, que agiliza bastante né, o trabalho de quem está é, fazendo os projetos elétricos no dia a dia. Claro que a ferramenta tem muitas opções, mas é, devido ao nosso horário já está chegando aí no, no nosso limite também, é, provavelmente a gente vai ter outras oportunidades para talvez tratar algum, algum ponto específico da ferramenta, como essa parte do, do BIM e do IFC também. É... Cláudia, não sei se tem alguma dúvida que eu possa responder usando o programa aqui agora. Não, de minha parte, não, pessoal. Se vocês tiverem alguma pergunta, podem fazer uma pergunta agora direto para o Matias. Não sei se vocês que estão assistindo já usam esse plugin ou se é a primeira vez que vocês estão vendo, mas fiquem à vontade para perguntar. Estamos à disposição aí para tirar qualquer dúvida. Tá? É, em resumo, a ferramenta é bem simples de você utilizar. Claro que é, toda ferramenta de engenharia, de projeto, é, ela requer que o seu usuário também tenha conhecimento na área. Né? Então, a ferramenta ela não faz tudo sozinho. É né? preciso que você também tenha um pouco de conhecimento é, das normas, da área, para poder fazer os ajustes necessários para que você tenha o resultado adequado no final. né? Eu achei bem interessante, eu sou arquiteta, né, Matias? Trabalho com AutoCAD há 30 anos. Sim. Mas, é, então, assim, a gente vê a evolução dos plugins, do BIM e tudo mais. Eu achei bem interessante e realmente bem... Eu, eu não sou especialista em projeto elétrico, mas como é um projeto uhum. de arquitetura que você está mostrando, ok, né? Daí. Eu acho que é muito intuitivo mesmo, assim, bastante simples mesmo. Sim. É interessante dele ter essa biblioteca grande, inclusive de outras normas das, das fornecedoras de energia, como você falou, Sim. né? É, exatamente, então, por exemplo, bem abrangente. no próprio quadro aqui, se tu quiser, eu posso definir também uma concessionária hum. é, ao ser utilizado os padrões daquela concessionária no quadro então por exemplo num painel de, num quadro de medição eu defino qual é o padrão da concessionária e ele já me traz tudo configurado certinho depois quando eu gero a questão dos detalhamentos tudo certinho de acordo com a concessionária né? isso eu consigo definir também aqui na hora de gerar o quadro né muito bacana isso né é dentro bem... das normas sim sim <laughs> É, é bem interessante, bem interessante mesmo. E é uma ferramenta que sempre está passando por atualizações, né? Então, é, praticamente mensalmente, né? Tem atualização de, de, de funções, de funcionalidades novas. É, é, bem, é um software, um plugin que está em constante evolução, digamos assim. Tá. Olha, Matias, tem uma pergunta aqui do Herbert, ele está perguntando como deixar fixado o cabo mínimo com 2,5 milímetros. Sim, isso aqui nas configurações, você tem aqui nas preferências, você vem aqui, tem várias preferências que você consegue configurar, tá? Desde da parte de dimensionamento dos eletrodutos, desde até a parte da arquitetura, a parte da fiação aqui, de inserção, tá? A parte de atalhos, de indicações... É, tem aqui questão de SIMS, acho que é aqui, cadastro de utilização, editar, aí você tem aqui a seção mínima dos cabos de iluminação, por exemplo. Eu posso vir aqui e alterar esse para um e-mail, por exemplo. Uhum, ah. uhum. Então eu consigo fazer essa alteração aqui também. Tá. Só que assim, toda alteração, por exemplo, que eu fiz aqui para ela ativar, eu tenho que fechar o, o, o plugin e abrir de novo, então porque ele carrega ah, toda uma tá. base de, de informações e, e dados para cálculos, né? Que, então quando eu faço essa alteração, eu normalmente eu fecho o arquivo e abro o arquivo de novo, ele já carrega todas as informações que eu alterei aqui e eu já consigo fazer todas as alterações necessárias bem, bem tranquilo. Tá. Então alguns padrões você já define quando você inicia o projeto. Isso. Isso, algumas coisas eu já defino antes, e assim, tipo, é, que nem ali a sessão 2,5, estava definido, é, faz, é. porque a gente tem um cliente que exige que a sessão mínima dos cabos dele sejam sempre 2,5, né? Ah. Então. Toda vez que eu abro o software, ele já vem com a configuração que eu deixei antes. né? Então, todo arquivo novo, todo projeto novo que eu vou gerar, ele já vem com aquela configuração pré-definida. Não preciso toda vez ir lá e configurar de acordo com o que eu quero. Entende? Então, se eu tenho um padrão de trabalho, eu configuro uma vez, e aí todo projeto que você vai executar, ele já vem dentro dessa, dessa configuração, dessa parametrização. Ok, muito bom. Uhum. Ok. <laughs> bom, pessoal, é, se vocês tiverem perguntas que surjam agora, vocês vão rever o vídeo, eu vou colocar lá no fórum. Vocês, por favor, coloquem as perguntas lá no fórum de AutoCAD para ficar tudo organizado. O Matias vai responder. Sim. Fica tudo gravado e organizado lá, tá bom? Exatamente. Então, é, convidem outros colegas de vocês que vocês acham que gostariam de conhecer o plugin. E nós vamos ver aí se vamos fazer uma segunda sessão para o Matias falar aí do IFC, como é que gera o IFC, porque muitos podem estar trabalhando aí com o BIM, né? Fazendo esse tipo de, de compartilhamento de arquivos, né? Uhum. Exatamente. E a gente então... fica aguardando as dúvidas, né? Para que a gente possa também estar tá, é, auxiliando cada um aí na sua caminhada, né? Uhum. Tá, pessoal. Matias, eu agradeço muito a preparação, a sua preparação desse, dessa apresentação do plugin, eu achei particularmente muito interessante, eu não conhecia. E agradeço a participação de todos vocês aqui que estão assistindo ao vivo e os que vierem assistir à gravação. Tá certo, obrigado, Cláudia. Obrigado por aqueles que disponibilizaram o seu tempo de estar com a gente hoje, né? E por cada um também que vai assistir mais tarde a gravação. Estamos à disposição, a comunidade Autodesk está à disposição de todos, né? através dos fóruns, também para estar solucionando não só as dúvidas referentes ao plugin, mas do software em si também, né? dos demais softwares. Muito obrigado a todos, uma ótima noite e nos vemos nos fóruns. Ok, obrigada, gente.